Olá, estamos iniciando mais um Retrato Público. A conversa de hoje vai ser com a vereadora Roberta Leitão, do Progressistas. Vereadora, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. Matheus, eu que agradeço, né, mais uma vez a oportunidade de estar aqui na TV Câmara, conversando contigo e com a comunidade de Santa Maria, que nos acompanha, que nos assiste sempre. Eu me lembro, vereadora, que na nossa primeira entrevista nesse mandato, né, a gente fez uma projeção com os vereadores, com todos e principalmente com os novos, né, essa legislatura teve uma renovação muito grande, de como, né, projetavam esse mandato, né, esse primeiro ano. Agora a gente já venceu um ano, né, já estamos, né, no segundo ano dessa legislatura. Queria saber da senhora como é que a senhora avalia esse seu primeiro ano, a senhora que é uma vereadora nova que vem dessa leva, né, de renovação. Bom, Matheus, eu avalio primeiro com muita seriedade, porque nós, quando eu coloquei meu nome à disposição, essa era a ideia, trabalhar com o pé no chão e com muita seriedade na proposta do trabalho. Pensando assim, eu avalio de forma otimista o primeiro ano. Foi um ano muito difícil, de muitos desafios. Nós entramos nessa casa, passamos um período fechados, né, com sessões remotas, com toda a casa fechada, com trabalho remoto. Foi um ano de muitos desafios na saúde. É, acabamos adotando essa pauta porque ela gritou aos nossos ouvidos, porque as pessoas nos pediam muito socorro. Então, eu vejo, assim, com muito otimismo o nosso trabalho, com sensação de um primeiro ano de missão cumprida. Aquilo que nos propusemos, conseguimos fazer. Claro, sempre fica aquela avaliação de podemos fazer mais, devemos fazer mais, mas foi um ano de adaptação, de conhecimento e de aprendizado aqui dentro, né? Embora eu já tivesse conhecimento do direito administrativo, do setor público, eu já tivesse assessorado uma Câmara de Vereadores, que foi a de Dilermando Aguiar, estar do outro lado do balcão faz diferença, né? Então, as próprias relações. Mas nós conseguimos fazer aquilo que nos propusemos, dar um suporte para a comunidade, tentar atender as demandas, fazer essa interlocução que eu acho muito importante entre a comunidade de Santa Maria, entre o povo e o Poder Executivo, que isso também é nossa função. Muitas vezes a gente não consegue ajudar, porque nós levamos as demandas e elas não são atendidas, mas nós conseguimos fazer essa interlocução, né, da comunidade com os secretários, com o Poder Executivo, com a Prefeitura. Conseguimos auxiliar Santa Maria naquilo que entendemos que era positivo para a cidade, lutamos por aquilo que entendemos que era positivo. Os próprios projetos, né, enviados do Poder Executivo, embora este ano eu esteja na condição de líder da oposição, já era oposição ano passado, mas sempre foi uma oposição muito racional, muito propositiva, né? A gente viaja, vai a Brasília, traz recurso, faz interlocução com o Ministério, traz programas que são possíveis trazer para o município. Então, eu acredito que a gente tenha feito um bom trabalho. Temos muito ainda para fazer. Ajudamos nas questões de desburocratização que essa casa aprovou, a lei da liberdade econômica, a lei das 24 horas, o comércio. São propostas que eu trago desde a campanha, né? Desde antes. Então, são pautas que permeiam a minha vida, né? A questão da liberdade. E a gente conseguiu ajudar nesse sentido. Então, foi um ano, ao meu ver, bem positivo. Vereadora, agora entrando na questão dos projetos, né? A senhora tem um projeto que está em tramitação esse ano, que institui, a proposta é instituir e regulamentar, né, o selo arte para os produtos de origem artesanal fabricados e comercializados no município de Santa Maria. Queria que a senhora, esse projeto está em tramitação na casa, queria que a senhora explicasse um pouco mais, objetivamente, o que consiste esse projeto. Matheus, esse projeto é muito importante. Como todo mundo sabe, um dos meus vieses mais fortes de mandato é a defesa do homem do campo. Tanto da agricultura familiar, quanto dos grandes produtores, enfim, o agro, que é o que coloca comida na nossa mesa, que é o que garante a nossa subsistência, a nossa segurança alimentar. E a vida no campo não é fácil. E aí muitas pessoas me perguntam, mas por que o campo? Porque eu sou cria do campo. Porque meu pai era agrônomo, porque meus avós eram produtores rurais.
Porque eu me criei conhecendo o valor de quem planta, de quem cria, de quem coloca alimento na nossa mesa. A vida no campo nunca foi fácil e continua não sendo. E a burocracia atrapalha muito quem produz, muito. Esse projeto, ele nasceu, ele é uma construção de conversas que eu venho tendo com o Sindicato dos Trabalhadores Rurais, com o sindicato, os sindigêneros, né? E com os próprios trabalhadores, com os próprios agricultores. Por quê? No que consiste o Celuarte? Hoje, um produtor, para vender queijo, salame, nata, banha, mel, para mercado, né, para o varejo ou para o atacado, ele precisa ter uma agroindústria. Formar, constituir e aprovar uma agroindústria é um processo caro, demorado e muito burocrático. Então, muita gente acaba não conseguindo colocar os seus produtos no mercado. E fica na informalidade. E fica na informalidade. Fica com um ganho reduzido, porque não consegue vender o que produz. E sem contar que perde a nossa cultura, porque isso faz parte da nossa cultura. Nós nos criamos comendo copa, salame, né? Queijo de vários tipos, enfim, charque. Né? E motiva também a economia local. Exatamente. Né? Então, entra, esse projeto é um resumo de tudo que eu defendo. Né? Bom, aí nós fomos verificar a legislação federal, como é que funciona. Existe um Celuarte nacional, tá? O estado do Rio Grande do Sul já tem um Celuarte para um produto apenas, que é o queijo serrano. Porque como é que funciona o Celuarte? Não é que o produtor vai receber este selo, é o produto. Então, o produtor tem lá a intenção de vender para comércio, varejo ou atacado o seu salame, a sua copa, o seu queijo. Ele vai, né, na prefeitura, e aí vai ter que se organizar esse sistema, que já é obrigação da prefeitura, que já é uma atribuição do município, fazer fiscalização, né, da vigilância em saúde, enfim. Tá? A gente já tem o sistema municipal de inspeção, né, o SIM. Tá? Então, esse produtor vai lá, né, vai dizer, ó, eu quero certificar estes meus produtos que eu produzo de forma artesanal e não industrial. É por isso selo arte, de artesanal. Ele certifica esse produto e ele pode vender dentro do município de Santa Maria. Esse é um primeiro passo. Vai poder vender para todo o nosso varejo atacado, né, o comércio local. Certificado, fora da informalidade, vai fomentar o comércio, vai fomentar o agro, né? Vamos mexer na cadeia produtiva de forma positiva. E aí nós temos um segundo passo, que nós estamos trabalhando junto à Secretaria de Agricultura do Estado, né, para que o Estado, então, se adapte à legislação nacional e para que aí sim esse produtor que já é certificado aqui possa vender nacionalmente. Porque os requisitos que nós colocamos nesse projeto de lei são os mesmos exigidos pelo MAPA. Uhum. Então, Ministério da Agricultura, Abastecimento e Pecuária, que é quem certifica, efetivamente. Então, quando o MAPA chegar aqui e olhar, olha, já tem um selo artesanal, um selo arte municipal, já tem essa garantia. É só carimbar e dizer, pode vender no resto do país. Então, nesse primeiro momento, seria, se for aprovado e for implantado, seria a nível municipal e depois uma segunda etapa. Isso. Expandir para o Estado e a nível federal. No nacional já é muito bem organizado. Então, a gente está trabalhando também, já prevendo, né, a evolução desse processo. A nível estadual. Isso, um trabalho com a Secretaria Estadual de Agricultura para que a gente possa implementar também no Estado. Uhum. Vereadora, um outro projeto seu, que não é desse ano, mas que recentemente teve uma repercussão muito grande, foi a questão da, digamos assim, resumidamente, né, a proibição da exigência do passaporte vacinal para pessoa, para vacinas da Covid. Né? Esse projeto ele foi aprovado aqui na Câmara, teve o veto do prefeito municipal
e o veto foi derrubado recentemente. Queria perguntar para a senhora de forma bem objetiva, assim, por que a senhora, né, e outros vereadores têm batido muito na questão da liberdade, enfim. Por que a senhora se posiciona contra essa exigência, assim? Bom, Matheus, eu tenho falado bastante nas redes sociais, na tribuna, desde que eu propus o projeto. Esse projeto eu propus ano passado, quando o governador, ainda o governador Eduardo Leite, fez o decreto, criando, instituindo no estado do Rio Grande do Sul o passaporte sanitário. Bom, a exigência da comprovação da vacina da Covid para circulação e permanência em determinados locais. Primeiro, nós temos, e aí a gente precisa, eu preciso dizer que essa não é uma opinião minha, eu não sou médica, eu falo como advogada, e aí em termos legais. Primeiro que a gente entende que o decreto do governador, ele não tinha base legal, porque um decreto simplesmente regulamenta uma lei. Nós não temos nenhuma lei, nem estadual, nem federal, que determinasse a obrigatoriedade. Então, entra na questão legal. Bom, como é que eu protejo... E aí, a questão biológica, a questão médica, nós fomos nos resguardar em diversos estudos e médicos que falam sobre isso e que estudam sobre a eficácia... Da máscara. Não da máscara, do passaporte, da vacina. Desculpe, da vacina, claro. Isso, da vacina. A eficácia de tu cobrar que a pessoa, para poder circular, esteja vacinada. Bom, diante de todo esse arcabouço jurídico e científico, médico, nós resolvemos propor o projeto para quê? Trazer segurança jurídica para Santa Maria. E aí eu preciso dizer que tem muita gente dizendo que, inclusive a imprensa de Santa Maria, dizendo que o projeto é inconstitucional. Bom, não é esse o entendimento de vários tribunais, de vários estados e municípios que já fizeram projeto de lei, que já transformaram em lei e que colocaram em aplicação, tornaram efetivos. Tá? Porque é sim da competência do município regular sua vida interna. Por que a gente propôs o projeto juridicamente? Para trazer segurança jurídica para Santa Maria. Porque cada um fala uma coisa. Na pandemia, a gente teve muita insegurança jurídica. Cada um fala uma coisa. E aí, vamos lá. O que os médicos dizem? Bom, a vacina não imuniza. Ela não impede que tu te contamine com o vírus e transmita o vírus a outras pessoas. Né? Existem pessoas, assim como eu, que já tive Covid bem forte, diga-se de passagem, foi tudo bem tranquilo, mas foi forte, que vão lá, fazem um exame e estão imunes ao Covid. E eu realmente acredito nisso, porque meus pais tiveram Covid, depois vacinados com duas doses, pegaram a onda da Ômicron, eu tomei mate com eles, sem saber que eles estavam com Covid, e eu não me contaminei. E eles, os dois, vacinados, se contaminaram. Então, existe uma imunidade chamada de imunidade humoral, que é de quem já teve a doença e ficou imune. E existe a vacina que reduz a carga viral, que ameniza a doença, mas não imuniza. Não é 100%. Né? Então, não tem lógica eu impedir que uma pessoa conviva se ela não é... Somente ela não é o risco, porque os vacinados também são risco. Porque eles também se contaminam e eles também transmitem. Então, não existe uma razão científica, médica, lógica, para que eu imponha essa restrição. E aí, isso falando da lógica médica. Aí, se eu for entrar na questão da liberdade, o direito trata da autonomia da vontade privada. Para eu fazer... uma extração de dente, para eu fazer um exame com contraste, eu preciso assinar um termo permitindo que façam isso com o meu corpo. Permitindo. Porque existe uma garantia legal, constitucional e civil, está lá no Código Civil. E aí a gente tem inúmeros tratados de direito, de bioética, que falam que nós não somos obrigados a sermos cobaias
de tratamentos experimentais. E a vacina ainda está em fase de teste. Ela ainda não passou pelo estágio 5 dos testes para ser considerada 100% segura. Então, ela ainda é experimental. E aí a gente vai entrar, então, na autonomia da vontade privada, da decisão do que eu, ser humano, faço ou não com o meu corpo. E, para além disso, tem as pessoas que não podem se vacinar pelos efeitos colaterais que a vacina traz e que estavam tendo seus direitos mais básicos cerceados. É, como, por exemplo, é o caso que a gente está enfrentando, grave, muito grave ainda, da Universidade Federal de Santa Maria, que nós recebemos diariamente relatos e situações e pedidos de ajuda mesmo, de pessoas que não estão conseguindo frequentar as aulas, professores que estão afastados das suas turmas e servidores afastados, enfim, das suas atividades. Tem um caso que chegou ontem para nós, de uma professora que, para lecionar no EAD, no ensino à distância, dá aula online, ela não tem contato com o aluno, porque ela não apresentou o comprovante de vacinação, ela precisa apresentar um RT-PCR a cada 48 horas, para dar aula online. Então, esse tipo de situação nos levou a propor o projeto. Vereadora, a senhora preside, a senhora é vice-presidente da Comissão de Cidadania e Direitos Humanos, né? E membro da Comissão de Políticas Públicas, né? Assuntos Regionais e Distritais. E a senhora participa de comissões especiais. Entre as comissões especiais que a senhora participa, a senhora preside a comissão especial que está tratando de um tema muito importante, né, que é para a municipalidade, né, que é a questão da previdência municipal, a questão da situação atuarial do IPASP. O que a comissão já pôde ver, teve uma reunião recentemente, como é que está a situação do IPASP, qual é a sustentabilidade dessa previdência municipal? Olha, Matheus, a situação do IPASP é difícil. Quando eu propus a abertura dessa comissão, foi porque chegou para nós. O ano passado eu era presidente da Comissão de Orçamento e Finanças do município. E ao analisar, então, toda a questão orçamentária, plano plurianual, lei de diretrizes orçamentárias e o próprio orçamento, chegou até a COF, até a Comissão de Orçamento e Finanças, a questão do IPASP. E eu comecei a estudar mais e me aprofundar, e aí fui ler o atuário, né? Fui ler o cálculo atuarial ali, o relatório, que é disponível. Eu aconselho que todo mundo entre lá no site da prefeitura e olhe, tá? O relatório do atuário do IPASP. E aí eu comecei a me preocupar e a conversar com pessoas que já estavam fazendo isso, né? Um grande parceiro nosso é o Observatório Social, que tem um trabalho muito bem feito nesse sentido. E eu comecei a realmente me preocupar. Porque como vereador, nossa função é fiscalizar. Mas não é fiscalizar para incomodar, é fiscalizar para garantir que a comunidade de Santa Maria tenha qualidade de vida, que as coisas aconteçam de uma forma correta. E, assim, numa visão bem preliminar ainda do que a comissão apurou. Até agora nós fizemos um pedido de informação sobre uma auditoria que teria acontecido no IPASP, então a gente está esperando isso para poder se aprofundar no estudo. Mas, assim, o déficit atuarial que o IPASP tem, o que é o déficit, né? Vamos lá, o que é o sistema de previdência? As pessoas que estão na ativa recolhem, como a gente paga, né? Para IP, para INSS, para o IPASP, quem está trabalhando. Para o Regime Geral da Previdência. Para o Regime Geral da Previdência, recolhe um valor mensal. Esse valor mensal sustenta quem está em auxílio, em benefício ou aposentado, né? Qual é o cálculo que é feito? Hoje o IPASP tem um déficit. Significa que quem está trabalhando não consegue manter quem está dependendo do sistema, quem está inativo, né, ou em algum tipo de benefício. Tá? E este déficit vai aumentar, está aumentando. Então, o IPASP também está gastando para manter os inativos uma reserva contingencial, né, que seria para manter o instituto, enfim. Tá.
Essa diferença entre o que se arrecada e o que se gasta, a previsão é de que em 2029, Matheus, toda a receita corrente líquida do município de Santa Maria seja para pagar o IPASP. Toda a receita corrente líquida. Significa que tudo que o município de Santa Maria arrecada vai ser gasto para pagar o déficit do IPASP. E o que pode ser feito? Em 2029, é amanhã, né? E isso nos assustou bastante. Várias coisas podem e devem ser feitas. É nesse sentido que a comissão está trabalhando. Primeiro, uma das coisas que o atuário nos aponta, o IPASP tem para resgatar de outros fundos de pensão, tá? Então, por exemplo, alguém que trabalhava no governo do estado, era do IP, veio trabalhar em Santa Maria, contribuiu lá no IP, mas vai se aposentar aqui. Então, o IPASP tem que ir lá no IP buscar o que esta pessoa pagou para o IP. Assim para o INSS, assim para outros... É um processo um pouco demorado, né, vereadora? Mas nós temos 270 milhões de reais perdidos em outros regimes de previdência. E a prefeitura não fez ainda essa busca, o executivo. Então, nós fizemos alguns pedidos de informação. Na verdade, não é o executivo, é o IPASP. O IPASP mesmo. Porque o IPASP é uma autarquia. Uma autarquia. Então, claro. Ela tem autonomia administrativa. Tá? A gente fez alguns pedidos de informação, estamos aguardando a resposta. Mas o atuário, que é o relatório, que é quem faz a fiscalização anual, nos informa no relatório que não buscaram esse valor. E, para além disso, nós temos o quê? O IPASP também deve para outros fundos de previdência, né? E de pessoas que trabalhavam aqui, saíram daqui, quase 2 milhões. Então, ao todo, aí a gente tem, né, um valor expressivo de recurso de déficit, né? Ou porque não entrou, ou porque a gente está devendo. Outra coisa, então, buscar esses valores é importante, muito. Então, a senhora quer dizer, então, que, por exemplo, essa dívida com outros regimes foi cobrado do IPASP, o IPASP ainda não cobrou o que lhe é devido, é isso? Sim, exato. Ah, o atuário vai lá todo ano e mostra, ó, tá aqui, vocês têm que cobrar isso, vocês têm que cobrar... E ainda não teve, né, pelo que a gente saiba, e aí eu tô falando realmente porque nós não... fomos a fundo nisso, é o que o atuário nos mostrou. Então, agora a gente está indo buscar essas informações. E um outro passo que é essencial para resgatar o IPASP, né, é fazer um censo previdenciário bem feito. Nós não temos censo previdenciário. E o que é o censo previdenciário? É muito mais do que saber quantos aposentados eu tenho, quantos inativos eu tenho. Né? Eu tenho que saber a idade, o tempo de contribuição... quanto tempo eles já estão inativos, né? Enfim, quanto tempo eles realmente contribuíram em cada categoria para se aposentar com aquele valor de subsídio, né? Então, de salário. Então, tudo isso faz parte de um censo previdenciário. E quem eu tenho nativa também para fazer uma previsão de quem vai se aposentar e quando vai se aposentar e com que contribuição vai se aposentar. Se eu não tiver isso, eu não consigo fazer um plano de custeio. Como é que eu vou saber quanto que o IPASP vai custar e por que custa hoje se eu não sei quem são os contribuintes, se eu não sei quem são os aposentados, se eu não sei... Projetar isso também. Exatamente. Né? Então, um censo previdenciário bem feito é muito importante. E esse censo também é responsabilidade do IPASP, IPASP realizar. Sim. Também está lá no atuário como uma das causas, né? O que o atuário diz? O plano de custeio, quando ele foi feito, ele não foi bem feito, porque já não tinha censo. Porque... Então, ele vem, o IPASP vem trabalhando com um plano de custeio não apropriado a vida inteira. Aí tem várias questões, né? Tem questões de pessoas que, por exemplo, alguém que ganhou uma função gratificada, um difícil acesso... Trabalhou 5 anos com aquele plus de salário e se aposentou e levou isso para aposentadoria. Mas ela não contribuiu 25 anos com aquele valor. E agora ela se aposenta e leva aquele valor. Né? A pessoa contribuiu com X, se aposentou com X mais 10.
Esse mais 10 tem que sair de algum lugar. E é o déficit do IPASP também. Então, todas essas questões passam por um censo bem feito, para que aí se possa fazer um plano de custeio bem feito. E aí, depois tem outras questões envolvendo, né? Desde a aplicação, da gestão dos fundos do IPASP, né? Que é o que o IPASP tem de reserva, que tem que ser aplicado para gerar dividendo, entende? Para gerar lucro, para aumentar a saúde financeira do Instituto. Então, o trabalho não falta nessa comissão. Mas a situação preocupa, preocupa mesmo. Vereadora, infelizmente, né, somos limitados pelo tempo, Sim. Já passamos até um pouco do nosso horário, mas gostaríamos de agradecer mais uma vez pela senhora ter se disponibilizado, vir falar um pouco do seu mandato e da sua visão política, né? Muito obrigado. Matheus, eu te agradeço mais uma vez, então, aos ouvintes, a quem nos assiste aqui na TV Câmara, deixar meu agradecimento por todos que acompanham o nosso trabalho, o trabalho da Câmara de Vereadores, o nosso mandato. Convidar para que continuem acompanhando, para que nos sigam aqui na TV Câmara, para que nos sigam nas nossas redes sociais, Facebook, Instagram, WhatsApp. Colocar mais uma vez, né, Matheus, nosso mandato à disposição da comunidade de Santa Maria. O que precisarem, estamos sempre de portas abertas aqui na casa. Venham nos visitar e nos tragam sugestões e críticas construtivas que são sempre muito bem-vindas. A gente tem sempre muito para aprender, Matheus. Muito obrigada pela cordialidade sempre da TV Câmara. O trabalho de vocês aqui é fantástico. Muito obrigada. Nós que agradecemos, vereadora. Agradecemos também a você pela audiência, por ter nos acompanhado até esse momento. Toda a equipe da TV Câmara, pelo trabalho construído de forma coletiva também, agradecemos. E lembramos, né, que a utilização de máscaras em Santa Maria não é mais uma exigência. Né? Então, a utilização das máscaras aqui no nosso programa e na Câmara de Vereadores fica a critério dos participantes do programa. Siga acompanhando o canal Aberto 18.2, as nossas redes sociais e até o próximo Retrato Público.